tesouro escondido diante deste altar. Seu valor é maior que tudo, nada poderá se igualar. Te adorarei com todo o meu ser quando estou mais perto de ti. Fortaleces o meu viver, te exaltarei com meu coração. Majestade, estou aqui para te render meu amor, minha gratidão. Seguidores estão vindo! Corram, se escondam! Corre! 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 Perseguidores estão vindo! Corre! Corre! Pastor! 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 Os perseguidores estão vindo, pastor! Se esconda, pastor! Se esconda! Vem! Eu não posso me esconder. Estou na casa do Senhor. Mas, pastor, você tem que se esconder, pastor, por quê? Você esconde lá em casa, é melhor para o senhor. Meu jovem, eu não preciso esconder da palavra do senhor. Deus me protegerá. Mas, pastor... Meu filho, vamos para cá. Vá você, vá e se esconda, porque eu já estou em casa. Vai. É, pastor, você fica pregando aí para esse povo, agora você vai morrer. Isso serve de exemplo aí para todos, que fica aí falando desse seu Deus aí. Agora você vai morrer. Fortaleces o meu viver. Pastor! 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 Eu vou seguir teu exemplo, pastor! Eu vou seguir teu exemplo! Estou aqui para te render meu amor. Mais perto de ti, fortaleces o meu viver. Te exaltarei. Te exaltarei. Majestade, estou aqui para te render meu amor, minha gratidão. Meu filho, você ir embora sem dizer adeus. Mas eu não posso ficar aqui, mãe.
Mas, meu filho, você tem certeza? Tenho sim. Eu tenho que encontrar um amigo meu pra gente servir a Deus juntos. Mas como vou ficar sem você aqui, meu filho? Eu tenho medo de te perder. É, tá certo. Mas eu tenho que ir, mãe. Eu vou deixar isso aqui com você. Não deixe isso de forma nenhuma. Isso vai te proteger aonde você for. Tá bom? Você promete que não vai largar isso, meu filho. Tá bom, mãe, eu prometo. Mas faz o seguinte. Faz um favor pra mim. Fala com o papai que eu amo ele. Tá bom, meu filho. Tá bom, mãe? Eu também te amo. Fortaleces o meu viver. Irmão, nosso pastor foi pego. Eles mataram nosso pastor, irmão. Vamos seguir o exemplo dele. Vamos pregar a palavra lá para esse povo lá fora. Venha comigo. Não, tu cumpriu teu fim, irmão. Vamos sim. Sabe o que é proibido? Hein? Fala! Você sabe muito bem que é proibido, né? Vai, pega esse Deus aí! Pega. Viva Cristo Jesus! Pega. Viva Cristo Jesus! Vou levar, leva! Leva embora, leva! Leva ele! Aquele rapaz ali, ó, ele vai morrer, porque ele não negou esse teu Deus. E você, vai negar? Viva Cristo Jesus! Enforca ele, vai, enforca ele agora, e você vai ver tudinho. Como aquele ali que morreu porque não negou esse teu Deus, agora você vai morrer. Não! Não! Meu filho, é só você fazer o que eles estão te pedindo. É só você dizer o que eles querem. Nega esse Deus. Não posso, tio. Faz isso pela sua mãe. Viva Cristo Jesus! E agora, por causa da sua teimosia, você vai morrer lentamente. Te adorarei. Quero ver você negar esse seu Deus. Em poucos segundos você vai cuspir na cara desse seu Deus. Me dê força, Deus! Me dê força!
Senhor Jesus! Minha juventude por amor. Porque o meu perfume não se espalhará se não se derramar por amor a Deus. Eu quero ofertar minha vida, gastar os meus dias. Que nem vê, nem conhece. E aí, o que que adianta?
Cadê ele pra te ajudar? Eu já te falei. Nega! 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 Eu posso ficar fazendo isso o dia inteiro. Mas é cansativo. É mais fácil você negar isso, meu Deus. Mas você não vai negar. Vai. Yeah.
ia vir ajudar ele. Ele tanto clamou por esse Deus, tanto clamou, cadê o Deus de vocês? Cadê o Deus Todo-Poderoso? Aí, ó, morto.